Membro Comissão e Parlamento Nacional Domingos Carvalho de Araújo Hatoli e Hirakne e Parlamento Nacional relacionam a agência Aviação Sriwijaya, NBDC, para provisório Operação Voo Dili Bali. Representante Povo Nemosa Teten, razão agência para Operação Avião Sriwijaya, tamba atuhadia custo bilhete. Tene kata ni ne kustu ne be maka ba iha ne ba Bali det la ne sa uluk. Uluk ne husi dili ba Bali kuase 80 tal dolar jre di taba PP la para sera 160 dolar di taba mayana. Mesa agora dadau ne kita tu ba mai tengki kustu ne tengki 500 tal dolar. 500 tal dolar jre ba mai. Então, e tare kata ka tuira amne observação beira kona ami halo estudo comparativo ba railiur, que a misairu ni avião da nebe makate de dragune, e avião lara ne quase cadeira ne atus, mas ema be sai ne kalema na insanulu rising. La to rua nulu. E ne quer dizer que beira kono halo passageiro husi fatinida ba fatinida quando se la ocupa cadeira ser ne hodu, ne fila fali ba agência sir kata sir rasik lakong. La contamos saída, gasta mina, gasta gás, gasta avião nini saída para nini esforço de lori emana em Sanul, Sanul Racing, de mai Timor, de ba Bali, nele la dun saída. Neve sire di siri, sementara provisoriamente, los dia nato para los, provisoriamente para te lai, para o de rein, hal mudança lai. Se karing maxi na fatin continuação na fatin anesa ne, parece que ita ianesi eta na avião ida dit. Tamba sira hate te kata se avião tau barbarak mai be emala sai hande sandit. Problema ne custo, custo ne mak botre mai nebe halo ema tuba mai mozo arraska. Deputado bancada PD Mariano Assanami Sabino Hateten, governo precisa halo intervenção hori resolve preço bilhete, no tem que buka avião selo hori troca avião Sriwijaya. Precisa ir avião nebe mak foli ne tem que tun, tamba estado ne tem que garantia cidadão nebe mak sa avião. Kata avião ne seguro, avião ne dia, foli ne naton, para halo conexão cidadão ho barailiur ho ba irizão da ne nebe nela os problema de murni business loss de mas bem intervenção governo não é importante o lo que dan ha propõe que tá governo precisa uma tal avião serviço muito com setor privado mas identifica se avião né para ir depois e tabela utiliza uma avião sirané ho aluga de para tinan lima lima vai hira quando ita la uzona ita bele trukan neve hanoin precisa atu hare kata responsabilidade governo ne importante iha iso e setor den ne ita tem que cria condição para passageiro ne tem que barak la os de timo é ma liu si timor para basai trânsito ne importante então vai hira quando ita ia passageiro ne beke barak. Então, avião sernemos se rendimento dia, avião sernem mantém para halo nina manutenção, para ir depois bele na fatem se moe retenerai. Vice-chefe bancada Fretilin, Francisco Miranda Branco, informa, agência avião Sriwijaya rapara operação Tambala Iha Passageiro. Sriwijaya. Sim. Sriwijaya. Sim, avião rua, mas agora halo alô, ligação Timor-Leste ou Bali ou Dili. Se dela rumo ambas itare, havia um rua ne se mamamo gala. Neve belemos fator econômico, financeiro, companhia sira, ne decisão sirnia, se taca. Mas bem, temos agora a ligação Timor-Leste, Dili ou a Singapura. Ne capacidade sirniana a tudo sítio e tuira observação, avaliação de BMRE, que passageiros lá de um máximo e com certeza que seria sirni direito toma a tudo sítio. Enquanto o avião Sriwijaya para a operação voo de Libali e a Loron Sanulurecen Ida Fulangnee. Celestina Teles, Eliugaio, GMN.